você pescar na praia. Uma dica boa, um excelente porta-isca. Botou aqui na cintura. Show! É, espera, tá chumbada oficial. Eu indico aí, galera. Você tá iniciando uma varinha de 2,70 m. Molinetezinho Verano. Linha da Trabuco 030. Um arranque de 40. Molinete arpoador. Com a linha da MX Pesca 025. E daqui ele vira 7.000. E aquele é 5.000. Tirei esse daqui, daqui é de multifilamento 014. Tirei esse porque, como eu vou, vocês estão vendo, vou pescar perto de pedra. Se o peixe puxar, já era. Então tem que ser com a linha de monofilamento. A de multi, quando não tiver perto de pedra. Vou estar utilizando ele na vara Verano de 3,60 m. Se você está começando a assistir o vídeo e está gostando, não esqueça, galera, de deixar o joinha. É muito importante pra gente, para que outras pessoas possam ver o vídeo, acompanhando essas pescarias. Agora eu vou estar montando tudo aqui e depois acompanha o vídeo, que depois eu vou dizendo mais dicas para vocês. Beleza? Aí, galera, isca hoje, ó. Tô utilizando camarão e sardinha. Aqui na sardinha tanto dá para usar como filé ou botar um pedaço. Na primeira escada eu vou cortar no meio e vou botar e vou jogar. Na outra eu vou botar uma inteira. Aí, ó. Agora eu vou escalar. Eita, bicho! Quase, galera, quase. Aqui é aquela escadazinha, ó, tradicional, um anzol de cima com um flutuadorzinho. Vocês devem estar sentindo aí com o flutuador. Era três, eu cortei um, deixei dois assim para escar a sardinha. Eu isco assim, ó, pela cabeça dela e volto aqui, ó. Aqui eu passo o elástico. Espremido para sair bastante o suco da sardinha. Vamos ver se vai bater alguma coisa boa, né? Lembrando que agora a gente estamos no inverno aqui no Rio Grande do Norte. Passei um tempo sem pescar aí, tava com os problemas aí, mas graças a Deus está ficando tudo resolvido. Aí, galera, vai deixando seu joinha aí, ajuda aí, se inscreve aí no canal. Olha, rapaz, o arremesso. Vou sair no peixe, eu mostro a vocês. Vamos ver, vai sair o primeiro, galera. Com muito vento, deu uma puxada boa e
De chuva é a época do bagre, mas já abriu a pescaria para você sentir a emoção do peixe puxando, já tá bom demais. E com muito vento, galera. Vamos ver, bateu um aqui. Eu peguei aquele bagre, vamos ver meu irmão aqui. O vento hoje tá forte. Tava até bom, mas começou uma ventania tão grande. Acho que é aquela tempestade que vem lá, ó. Mas vamos ver aí o peixe que ele pegou. Eu peguei um bagre, vamos ver se vem outro aí. Um bagrezinho. Época de chuva, só sai deles, galera. Outro bagre, ó. Um bagrezinho aí. Mas pelo menos a gente tá se divertindo. Agora o vento tá forte, mas é isso aí. Essa época aqui geralmente é assim a pescaria. Sai um bagre, outro, vê se sai um peixinho melhor. Mas o negócio é estar aqui na beira da praia se divertindo. Aí, ó. Ó a batida, olha. Olha, puxando, galera. Com muito vento, mas tá saindo um peixinho. Aí, meu amigo Carlos Alberto, tô de volta na pescaria. Muito obrigado aí por sempre você tá curtindo meus vídeos aí. E agarrou, ó. Levou pra frente. Esperar que pode sair um peixe bom. Vou soltar eles ali. Thank you.
boinha aqui, ó, na praia de Búzios. Olha o nego! Queria ouvir pesca! Puxada boa, galera. O maré subiu, tá animado a pescaria. Assim por causa do vento. Um peixinho desse tamanho tem uma força dessa, né? Hã? É? Pensei que era um peixe grande. A pompinha galhuda aí, ó. Pelo menos saiu um dele, ó. Pompinha galhudo, deu uma puxada tão grande, a gente pensou que era um peixe até grande, eu peço uma pipa. E é isso aí, galera, então acompanha aí, vai deixando seu joinha. Também tá aqui. Mais pescaria top. Tô de volta, hein? Queria ouvir pés.